correções aí de literatura, nas páginas 24 e 31. Lá na página 24 nós temos um texto. Eu queria que a Rebeca lesse para mim esse texto, pode ser, Rebeca? Oi, pode. Deixa eu colocar lá no material. Estão enxergando aí? Ótimo. Pode ler, Rebeca. Senhor, posto que o capitão mor desta vossa frota e assim os outros capitães escrevam a vossa alteza a nova do achamento desta vossa terra nova, que nesta navegação agora se achou, não deixarei também de dar minha conta disso a vossa alteza. O melhor que eu puder, ainda que, para o bom contar e falar, o saiba fazer pior que todos. Tome, Vossa Alteza, porém, minha ignorância por boa vontade, e creia bem por certo que, para alindar nem afear, não porei aqui mais do que aquilo que vi me apareceu: da marinhagem e singraduras do caminhão, não darei aqui conta, Vossa Alteza, porque não saberei fazer, e os pilotos devem ter esse cuidado. Portanto, senhor, do que hei de falar, começo e digo. A partida de Belém, como Vossa Alteza sabe, foi segunda-feira, 9 de março, sábado, 14 do dito mês, entre as 8 e as 9 horas. Nós achamos entre as Canárias, mais perto da Gran Canária, onde achamos todo aquele dia em calma, à vista delas, obra de 3 a 4 léguas. É domingo, 22 do dito mês, às 10 horas, pouco mais ou menos. Ouvemos vista das ilhas de Cabo Verde, ou melhor, da ilha de São Nicolau, segundo dito Pedro Escolar, piloto. Na noite seguinte, segunda-feira, ao amanhecer, se perdeu da frota Vasco de Ataide, com sua nau, sem haver tempo forte nem contrário para que tal acontecesse. Fez o capitão suas diligências para o achar, a uma e outra parte, mas não apareceu mais. E assim seguimos nosso caminho, por este mar, de longo até que, terça-feira das oitavas de Páscoa, que foram 21 dias de abril, estando da dita ilha obra de 660 ou 679 léguas, segundo os pilotos diziam, topamos alguns sinais de terra, os quais eram muita quantidade de ervas compridas, e que os mareantes chamam botelho, assim como outras a que dão o nome de rabo de asno. E quarta-feira seguinte, pela manhã, topamos aves a que chamam furabuchos. Neste dia, às horas de véspera, ouvemos vista de terra, primeiramente de um grande monte, muito alto e redondo, e de outras serras mais baixas ao sul dele e de terra chã, com grandes arvoredos. Ao monte alto capitão pôs nome, o Monte Pascoal, e a terra da Vera Cruz. Dali avistamos homens que andavam pela praia, obra de 7 ou 8, segundo disseram os navios pequenos por chegarem primeiro. Então, lançamos fora os batéis e esquifes, e vieram logo todos os capitães das naus a esta nau do capitão Mor, onde falaram entre si. E o capitão Mor mandou em terra no batel a Nicolau Coelho para ver aquele rio. E tanto que ele começou de ir para lá, acomodiram pela praia homens, quando aos dois, quando aos três, de maneira que, ao chegar o batel à boca do rio, já ali havia 18 ou 20 homens. Eram pardos, todos nus, sem coisa alguma que lhes cobrisse suas vergonhas. Nas mãos traziam arcos com suas setas. Vinham todos rijamente sobre o batel, e Nicolau Coelho lhes fez sinais que pousassem os arcos, e eles os pousaram. Ok, então essa aí, né, foi a carta, então, de Caminha, né, um documento importante aí da história do Brasil, que retrata como é, como foi quando eles chegaram à nova terra, né, descoberta, né, mas na verdade essa terra já era habitada pelos índios, né, então eles contam como foi esse processo na linguagem deles, certo?
Então, agora a gente vai responder as atividades relacionadas a isso. Eu vou voltar lá no nosso, na nossa página lá. Isso, que aqui fica mais fácil que eu coloco as respostas aí no chat, tá? A Ana sempre teve sotaque, André. Você nunca tinha percebido? Rebequinha sempre teve esse sotaque dela aí de gaúcha, tia. Bora lá. Número um lá pergunta assim: levando em consideração o contexto histórico dessa carta de Pedro Vaz de Caminha, esse carro da propaganda sai em todas as aulas de vocês, eu acho. Identifique elementos de religiosidade na carta e as razões disso. Então, a gente percebe aí que nessa carta de Pedro Vaz de Caminha, tem duas citações aí que fala que representa o cristianismo, que é o Monte Pascal, que retrata, então, a Páscoa, né? Que seria a morte e ressurreição de Jesus Cristo, certo? E depois, então, né, a terra de Veracruz, né? Que eles identificam, então, né, como terra de Veracruz. Aí tem a cruz, que é onde Jesus foi crucificado, certo? Então, essas duas partes aí marcam a religiosidade, né, desse processo de descobrimento. E aí, eles falam também da catequização, né, dos índios, né? Então, isso retrata também o catolicismo aí, tá? Gente, eu marquei página lá do 24 a 31, correção. Página 24, 31. Então, vamos lá, resposta. Você fez, Rebeca, essa resposta aí? Sim. O que você colocou aí? Eu coloquei assim, entre aspas. Porém, o melhor fruto que dela se pode tirar me parece que será salvar esta gente. Eles acreditavam que o catolicismo salvariam. Isso mesmo. Bem isso aí. Tá? Vou fazer a minha resposta aqui, você pode deixar a sua, viu? Alguém mais fez? Beleza. Alguém mais fez? Então, minha resposta aí, Monte Pascal e Terra de Santa Cruz fazem referência a datas comemorativas do cristianismo. Algumas partes do texto deixam bem claro que o cristianismo seria a única forma de salvar aquelas vidas, as dos índios. Depois, a número 2, tem um texto lá, a Canção do Exílio, né? Esse é um poema, né? Esse aqui é o mártir dos poemas brasileiros. Vocês teriam que saber esse poema decorado, tá? A gente, quando eu era criança, a gente tinha que decorar essas poesias, né? Porque marcaram, então, a história aí do Brasil, tá? Então, essa poesia diz assim: minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras, onde canto o sabiá. Esse poema é lindo, tá? É de Gonçalves Dias. E ele não é só esse pedacinho, não, ele é enorme.
tá? Mas aqui só tem esse textinho aqui, né? É interessante que vocês olhassem na internet ele inteiro, ele é lindo esse poema. Letra A. De que maneira o texto de Pero Vaz de Caminha pode ter contribuído para a formação desse sentimento nacionalista, que hoje a gente não tem mais, né? Então, alguns cronistas, né, como o Pedro Vaz de Caminhos, escreviam textos idealizando a beleza e a exuberância do nosso país, né? Como esse texto, então, do Canção do Exílio. Isso fazia com que as pessoas se apaixonassem pela terra, né? E se tornassem, então, cada dia mais nacionalistas, tá? Você fez aí, Rebeca, Paloma, Vitória, alguém fez? Eu fiz, mas não sei se está certo. Pode falar. Caminha fala bem das terras brasileiras, do clima e da água. Essa não entendi muito bem. Eu Mas é isso fiz mesmo. também, Pode mas falar. eu tinha escrito aqui que era demonstrava a diferença entre as características do Brasil e Portugal. Sim, também era. Mas eles destacavam muito o clima brasileiro. As florestas, né, a mata, né, brasileira e as riquezas minerais que tinham aqui. E isso chamava muita atenção, então, dos outros países, né, fazia com que a nossa terra se tornasse deslumbrante aos olhos das outras pessoas dos outros países, tá? Eu vou colocar minha resposta aqui, mas a sua tá certa, André, a sua também, Rebeca. Quem não fez, copia de mim, tá? Aproveitar o tempinho e parar de martelar aqui do lado para responder essa questão. Mano, agora que eu fui perceber que a foto do André tá o professor. Esse print ficou muito bom. Vamos lá, então. Quem fez, copiei do chat, tá? Então, releia o trecho final da carta de Caminha, identifique os dois grandes objetivos de Portugal com as navegações. Transcreva-o e justifique sua resposta. Então, no último, a parte final aí do texto. E aí, o que que vocês colocaram? Por algum motivo estranho, essa daí eu não fiz. E nem a C da página 5, foi estranho. Eu não sei, não lembro da última aula. Tô mó viajado aqui. Então, nessa questão aí, ó, eles destacam, então, primeiro, que eles queriam obter as riquezas, mas que eles ainda não sabiam se essas riquezas eram de ouro, de prata, de ferro. E segundo, a prioridade era catequizar os índios, né? É comprovado aí, então, na frase: o melhor fruto que dela se pode tirar, me parece que será salvar esta gente. Foi o que a Rebeca colocou lá na outra questão, tá? Então, primeiramente, eles queriam. Primeiramente, eles queriam descobrir as riquezas. Da terra, da nova terra, né? Mas eles não sabiam que era ferro, ouro ou algum metal. E depois, a preocupação em catequizar os indígenas.
Então, seria essa daí a parte que registra o final do texto aí. Vou dar um tempinho para vocês copiarem aí, tá? Vou fechar meu microfone que está dando eco. Depois, no número 4, pelos fragmentos da carta, você considera que no texto de Caminha predomina a função poética ou referencial? Explique. Eu coloquei função referencial. Por quê? Pois Caminha tem o objetivo de informar, anunciar e notificar o rei português. Isso mesmo, tá? Então, a função é referencial, pois o objetivo dele é informar. É informar, notificar, né, sobre as terras descobertas. Para quem entrou agora, correções, páginas 24 até 31. Vou colocar novamente aí, a 1. A 2, a 3 e a 4, para quem está entrando agora e não fez. Vamos lá, então, continuar. Leia o poema e responda as questões propostas. Lê para mim, Raíssa, o poema. Leia. A Santa Inês. Na vinda de sua imagem, cordeirinha linda, como folga o povo, porque... De novo. Cordeirinha santa, de Jesus querida, vossa santa vida, o diabo espanta. Por isso, você, com prazer o povo, porque vossa vinda lhe dá lume novo. Nossa culpa escura fugirá depressa, pois vossa cabeça vem com luz tão pura. Vossa formosura honra é do povo, porque vossa vinda lhe dá lume novo. Virginal cabeça, pela fé cortada, com vossa chegada já ninguém pareça. Vinde muito depressa ajudar o povo, pois com vossa vinda lhes dais lume novo. Vós sois cordeirinha de Jesus formoso, mas o povo esposo já vos fez rainha. Também, padeirinha, sois do vosso povo, pois com vossa vinda lhes dais trigo novo. Então, essa poesia aí de José de Anchieta, ela vai representar, então, é a métrica que fala sobre a chegada, né, da catequização dos indígenas, quando a gente fala Santa Inês, né, representação católica dos santos, tá? Então, ali naquela descoberta das novas terras, então,
né, os jesuítas vinham catequizar, né, os nossos povos indígenas, que foi, acho, um dos maiores erros que aconteceu, né, nessa história toda, porque houve a enculturação indígena, né, então os índios, muitos deixaram de ter a sua própria cultura para seguir a cultura do homem branco, né, e isso facilitou o quê? A escravidão desses povos indígenas, certo? Então, qual é a métrica, né, desses poemas? Quantas sílabas? Eu não entendi muito bem. A métrica é quantas sílabas possui cada frase, tá? Ah, vou viajar. De uma forma geral, viu? Não é que todas tenham que ter a mesma quantidade de sílabas, não. É que a maioria delas tem, tá? Então, essa aí, a métrica dela é de 5 sílabas poéticas, tá? Isso aí é mais teórico do que prático, viu? Vocês vão usar muito pouco isso, mas a apostila traz, tá? Então, os versos possuem 5 sílabas poéticas. Quase acertei. Eu botei 6. Deixa eu só colocar aqui. B, de que modo contribuem essa métrica as rimas no uso dos refrões, tendo visto os objetivos da literatura jesuíta? O objetivo da literatura jesuíta era colocar a religiosidade católica, o cristianismo, acima de todas as verdades. Então, eles faziam poemas que sobressaltavam, né? Então, essa importância do catolicismo, do cristianismo, para aqueles povos, né? Então, eles usavam, e lembrando e retomando o que eu vou falar para vocês, eu já tinha falado para vocês mesmo, que nessa época, quando se falava de religiosidade, não se falava de espiritualidade, se falava do quê? De quanto financeiramente se rendia esse cristianismo, tá? Então, as igrejas, elas usavam o quê? As riquezas. Tanto que muito das riquezas retiradas do Brasil, né, não só do Brasil, de muitas terras descobertas, né, acabavam indo, então, para os cofres das igrejas, tá? Então, isso é muito interessante, a gente fala que era a época negra do cristianismo, certo? Então, vamos lá, então, para a resposta. Você tinha colocado alguma coisa aí, Rebeca, André? Teoricamente, mais ou menos, sim. É, né? Porque, na verdade, quando a gente fala de religião, nessa época aqui, não era a espiritualidade, né? E sim, era bens financeiros. Vou colocar a resposta aqui para quem não fez. A decisão toda aí voltado também para a catequização dos povos indígenas. Isso. Ah, então, tá certo. Me batendo aqui do meu lado na janela. Tem importância, é sério não, mesmo, é assim mesmo. É desse jeito mesmo. A Raíssa está apertando os dedão dela lá no celular, que ela sai toda hora. Depois, a letra C, né? Eu estou colocando por número aqui, tá? É porque eu estou continuando. Eu não sei nem por que eu estou colocando por número, mas está ficando errado aqui. Então, essa 4 aqui seria a letra B, certo? E a 3 ali seria a letra... número 5, daí letra...
Essa aqui seria a letra A, né? A número 3 e a 4, letra B, da página 26. Então, agora a gente vai para a letra C. Desculpa que eu coloquei números, né? Fiz errado. De que forma o poeta relaciona a delicadeza de da santa com as questões do cotidiano? E aí? A imagem de Santa Inês aí só vem dar mais ênfase. Mais ênfase na religiosidade. E a importância que ela tinha na colonização do novo território descoberto. As de vestibular, a gente não vai ler uma por uma, tá? Para não enrolar muito. Então, eu vou só falar a alternativa e a resposta, tá? Quem marcou aí, fala a resposta que colocou. E aí, a gente vai ver se tá certo ou se tá errado, certo? Então, número 1. Número 1, vocês colocaram o quê aí? Quem fez? Prof, eu não sei por quê. Eu acho que eu pulei ela sem querer. Eu não marquei nenhuma. Nenhuma? Então, então era a letra E, tá? A carta de Pero Vaz de Caminha é o rei, Dom Manuel, e o tratado da Terra do Brasil de Pero Magalhães Gondava. E a número 2, o que, que você colocou? Eu coloquei C. A Vitória fez? Raíssa? André? Gabi? Guilherme? Alguém? Peraí, Vitória, qual que vocês estão vendo? A número 2. Número 2? Qual foi a primeira aí? A número 1 é letra E. É, ok. Número 2, então, aí, letra A. Uma preocupação religiosa, tendo em vista a conversão dos indígenas ao catolicismo. Tá certo isso aí, hein, gente? Tá sim demais. A3, vamos colocar verdadeiro ou falso? Então, vamos lá. A carta de Pero Vaz de Caminha, enviada ao Dom Manuel, circulou amplamente entre a nobreza e o povo português da época. Verdadeiro ou falso? Será que circulou livremente? Não, acho que não. Não, né? Então ela é falsa. Porque se circulasse, todo mundo ia ter interesse na terra, entendeu? Então ela foi uma carta particular, né? Para que somente ele tivesse clareza do que estava acontecendo, tá? Depois, os textos informativos apresentavam, em geral, uma estrutura narrativa. Pois é, narrando o que estava acontecendo lá, pois essa se adaptava melhor aos objetivos dos autores de falar das coisas que viam? Eu coloquei ver. É verdade. Os textos que informavam sobre o novo mundo despertavam grande curiosidade no público europeu, estando os de Américo Vespúcio entre os mais divulgados no início do século XVI? Verdadeiro, tá? Pero Vaz Magalhães, Gândalvo, é autor dos Tratados da Terra do Brasil e História da Província de Santa Cruz, o que vulgarmente chamamos de Brasil. Então, aí, FVVV, tá? Alternativa
Sobre a literatura produzida no primeiro século da vida colonial brasileira, é correto afirmar que... é constituída por documentos que informam acerca da terra brasileira e pela literatura jesuíta. Letra C. 5. Com base na leitura da carta de Pero Vaz de Caminha, é errado afirmar que... B. Usa Não, B. É C. Usa registro coloquial em estilo cerimonioso. 6. O culto à natureza, característica da literatura brasileira, tem sua origem nos textos da literatura de informação. Assinale fragmento da carta de Caminha que revela ou menciona essa característica. Qual que é aí? Tá fácil, hein? Letra C. Mas a terra em si é muito boa de ares, tão frios e temperados como os de Entre Douro e Minho, porque neste tempo de agora, assim os achávamos como os de lá. Águas são muito infinitas, de tal maneira que é grandiosa que, querendo aproveitá-la, dar-se nela tudo o que bem das águas a tem. 7. Sobre a produção literária do primeiro século do Brasil, 1500, é possível afirmar que... Letra C. É formada por literatura de informação, composta por relatos de viajantes sobre as novas terras e literatura jesuíta, cujo maior objetivo era a catequese dos indígenas. 8. Eu marquei a E. Você marcou a E? A 8? Uhum. É letra E mesmo. Na carta de Caminha, a literatura é de teor informativo, cujas finalidades práticas visavam a transmissão de informações sobre a terra para facilitar a exploração mercantil de suas potencialidades pela metrópole, bem como sobre o homem selvagem, com o intuito de propagar a fé cristã no novo mundo. E a 9... Eu marquei D. Letra D. Um deles pôs olho no colar do capitão e começou a acenar com a mão para a terra, depois para o colar. A 10. Eu marquei A. Letra A. A 11. Eu marquei E. Letra E. A 12. Ai, pera. C. Letra B, de bola. Mostra surpresa diante do fato de os indígenas não terem fé em Deus, mesmo sendo doutrinados no cristianismo. 13. Letra D. Indicar principalmente a inexistência da fé, da lei e do rei na cultura tupinambá. Isso, letra D. A 14. Eu marquei D. Letra B de bola. No chão espeta um caniço. No dia seguinte nasce bengala de castão de olho. Letra B. E 15. Letra C. Mostram respectivamente a visão do colonizador e do colonizado.
finalizamos então aí essa primeira apostila. Tá? Na semana que vem a gente vai trabalhar. Hoje seria geografia junto com literatura, né? Geografia, então, e na próxima aula de literatura a gente começa as escolas pré-modernistas. Bem legal esse conteúdo. O pensador que já tinha pouca coisa para a gente estudar, mas tem muita coisa. É, tem mais uma apostilinha ainda, tá? A gente vai falar sobre as escolas pré-modernistas aí na próxima aula. Deixa eu dar até medo, velho. Mentira, nós vamos falar sobre barroco. Eu tava pegando a apostila do segundo ano, desculpa. Aí, barroco, gente. Arte, barroco é gostoso, ó. Barroco viu, gente? Com dois. Mais uma apostila com dois capítulos. Eu precisava daquele slide de arte, velho. Barroco, ah, sim, ótimo. Né? Porque é o mesmo assunto. É. Só que em artes a gente estuda mais voltado para as obras, né? Obras práticas. E aqui a gente vai voltar mais para a literatura, a escrita, né? Para os livros, para as poesias, tá? Então seria isso, gente. Podem tomar um cafezinho antes da próxima aula. Aí. Tá? E aí, até a nossa próxima aula, então. Beijinho, ficam com Deus. Tchau, pro. Tchau. Boa semana. Obrigada, vocês também.